Olha, é isso mesmo. O acidente aconteceu na BR-101, na altura de Iconha, e foi entre um carro de passeio e dois caminhões. O carro de passeio ficou completamente destruído com o impacto e foi por volta das quatro e meia da tarde, na altura do quilômetro 372. Ainda não se sabe se o condutor da picape passou mal ou dormiu ao volante. Ele passou direto por uma curva e se deparou com um caminhão que era dirigido pelo motorista Gerli Arariba, que voltava de Alfredo Chaves para Iconha com uma carga de água mineral. Com um susto, ele só jogou o caminhão para a direita e bateu na mureta de proteção. Com isso, o motorista do Carro de passeio bateu no eixo e foi imprensado por um caminhão baú que vinha do Rio de Janeiro para Guarapari. O caminhão tombou e ficou no meio da pista. O motorista do outro veículo não se feriu. O acidente parou a BR-101 por aproximadamente três horas até a retirada do caminhão tombado. Houve quase 20 quilômetros de filas nas duas faixas da rodovia. O carro de passeio pertencia a uma empresa de Cariacica. Pelas redes sociais, amigos do motorista disseram. Que ele não teve sequer uma fratura e já estava retornando para sua residência ontem mesmo depois de ser socorrido para um hospital.